Salve galera, beleza? E tá iniciando mais um vídeo para o canal. Tô aqui com o motor aqui da Tornado 250, eu não vou enrolar. E aqui eu quero dar uma dica para vocês de como montar aqui a caixa de marcha aqui desse motor. Tá aí, ó. Esse motor aqui ele é 6 marchas, né? É diferente aí das motos de baixa cilindrada. Ele tem uma marcha a mais. E aqui para desmontar aqui esse eixo aqui, ó, tem que retirar aqui essa trava aqui, ó. Aqui tem uma trava e uma arruela. Retirou aqui, já sai essa engrenagem. E aqui também tem uma trava e uma arruela. Creio eu que sim, né? Tá aí. Agora aqui, galera, ó. Vamos iniciar aqui a montagem, ó. A maior aqui é a primeira, né? Maior a primeira. Essa aqui é a segunda, né? Essa aqui é a terceira. Essa aqui é a quarta, essa aqui é a quinta e essa aqui mais pequena aqui é a sexta. Então vamos iniciar. Vamos iniciar aqui com essa aqui, é mais pequenininha, né? Não tem segredo. Tem uma arruela aqui, segunda aqui. Essa parte funda aqui, ó, vai pra dentro aí, ó. Aqui tem uma arruela, né? Não tá aqui a arruela, mas depois eu vou colocar, que tem uma arruela pro lado de fora. Agora vamos aqui pelo lado de cá. Ó, certinho. Aqui tem a arruela também. Então aí a arruelinha. Tem essa arruela aqui, né? E vem aqui a primeira. Essa parte funda aqui pra dentro. Prontinho. Coloca aqui a arruela. Só lembrando que tá faltando a arruela daqui, ó. Então tá pronto aí o eixo aí do peão, né? Secundário. Prontinho. Agora o eixo primário aqui da campana aqui não tem. Tem essa trava aqui, né? E ele não desmonta, ó. Colocar aqui tem. Aqui antes de montar aqui essa parte aqui vem essa travinha aqui, né? Não pode esquecer, senão dá barulho, ó. Vem ela aí, coloca. Vai vir essa aqui, ó. Vem ela, ó. Muito folgada. Aí vem essa trava aqui, ó. Essa arruelinha aqui. Coloca aí, ó. Ó. Normal. Aqui já não tem mais a arruela. Vamos colocar essa. Prontinho. E aqui, por último, essa aqui. Agora vamos unir aqui os dois, ó. Vamos unir aqui os dois. Ó. Tá aí, unido aí, certinho aí. Agora aqui, ó. Dessa forma aqui. Agora vamos colocar na carcaça. Tá aqui a caixa de marcha. Tem o garfo, seletor, né? Ó, vamos encaixar ele aqui primeiramente, né? Ó. Vamos descer um pouco. Ó, dessa forma. Ó, dessa forma aí, ó. Agora vamos segurar aqui, ó. Vou encaixar um pouco no rolamento, ó. Vou encaixar um pouco, ó. Encaixou, pronto. Dessa forma aí, segura aqui, ó, pra cima. Agora vem o trambulador, vai encaixar aqui nessa parte, ó. Dessa forma. Se ele não encaixar, levanta um pouco as engrenagens, ó. Tá aí, ó. Ó, encaixou. Tá aí. Pronto. Já encaixou. Tá aí, ó. Levanta um pouco ela aqui. Prontinho. Agora vai vir os outros galfos seletores. Tá aí. Que é o mais pequeno, né? Ele vai aqui, ó. Aqui, desse lado, né? Aqui, ó. Desse lado de cá. Dessa forma aí, ó. Agora vem esse, né? Vai assim, ó. Dessa forma. Ó. Prontinho.
Agora vem colocar aqui o pino. Parte que dá um pouco de trabalho mesmo, mas é assim mesmo. Ó. Vou colocar aqui. Tá aí, ó. Cachorro. Ó. Encaixa ele aqui nesse buraco agora, ó. Ó. Pronto. Tá encaixado. Ó. Cachorro. Tudo normal. Ó. Agora aqui vamos colocar o pé de marcha aqui, ó. Aqui é muito fácil, tem esse buraco aqui, ele encaixa aqui, ó. Ó, encaixou aqui. Ó. Tem essa parte aqui, ó, vocês empurram assim, ó. Empurra, segura e encaixa aqui, ó. Coisa mais fácil do mundo. Ó. Soltou, pronto. Tá no lugar. É, a mola aqui vai encaixar na outra carcaça. A mola aqui, ó. Então tá pronta aqui a caixa de marcha. Então tá, galera. Esse é o vídeo. Espero estar ajudando vocês. E dá uma força aí, ó. Se inscreve no canal. Deixa aquele like. E ativa o sino para você não perder nenhum vídeo. E um forte abraço, eu fico por aqui. E até a próxima.